Essa batida é clássica. Ela escapou na zebra e perdeu a traseira do carro. Aí veio em T também pra bater na, no muro do box. A Bia que erra pouco, né? É um, a gente tem que chamar a atenção disso. Ela erra muito pouco. E a escapada que deu o Julinho, que proporcionou o Suzuki mergulhar de novo e retomar a segunda posição.